Tá sacanagem. O mapa que tá me enxugado. Agora tá montando na tela. Ele colocou a pia, cara. So many problems. 13 seconds. This is not clean. Sassy gonna isolate mob. That gives him a little bit of freedom to maybe get the plant. Yay! Somehow gets his feet on the ground and gets the kill. Sassy is given no time, no moments, no breath at all. Crashy. Rapaziada, esse daí foi a última vez que eu joguei Pearl. Desde essa Pearl aí, eu nunca mais joguei Pearl. Porque na hacker eu sempre dou dodge quando cai esse mapa, cai nisso. E eu também não jogo Valorant a esse tempo. Até hoje eu não sei o nome das posições dessa carne aí.